Ocorrências policiais. Oferecimento Casa de Carnes Barra Alegre, Francisco Rodrigues 21, Barra Alegre, Ipatinga, 98753-8760. Gildomar Baterias, JK 880, Jardim Panorama, Ipatinga. MDSAT, instalação e manutenção de antenas, 984227409. Pesque Pague Piscinal do Geraldo, no bairro Industrial Santana do Paraíso. E Fábrica de Sorvete Nevasca, na Glicínia 253, Bom Jardim, Ipatinga. Uma equipe policial de Dom Cavate recebeu informações dizendo que um homem de 84 anos armado de revólver ameaçava matar uma mulher. Em diligências, os PMs fizeram contato com a vítima e confirmaram a denúncia. O homem foi localizado e flagrado com uma das armas utilizada na ameaça. Foram apreendidos no local um revólver calibre 32 com 6 cartuchos intactos, uma espingarda polveira de fabricação industrial. O homem preso e as armas encaminhados à delegacia de plantão para as providências da Polícia Civil. Militares comandados pelo tenente Igor foram conferir denúncia anônima e fizeram a operação localizando a moto Honda CG 150 branca. Foi tomada de assalto do mototaxista Hélio José Soares, 50 anos. O fato aconteceu na madrugada de sexta-feira passada, na Avenida Londrina, no Veneza 2. Na ocasião, conforme foi noticiado pela reportagem da Vanguarda, o mototaxista foi morto com várias facadas, atingidas no peito, braços e costas. O assassino fugiu no veículo. De acordo com o tenente Igor, denúncias anônimas foram passadas à PM no início da tarde de segunda-feira que o veículo roubado se encontrava escondido em uma casa na rua Mar Vermelho, no Cananzinho. As equipes se dirigiram ao local e apreenderam o veículo, detiveram duas pessoas. Ainda conforme o oficial da PM, a dona da residência informou que a moto foi guardada a pedido da filha e a polícia apurou que a jovem atendeu o pedido do namorado dela para manter o veículo guardado. A motocicleta foi removida ao pátio credenciado e os abordados conduzidos à delegacia de plantão. Militares foram empenhados em uma ocorrência de roubo à mão armada ocorrido em residência e comércio no município de Antônio Dias. De acordo com Retes, no final da noite de segunda, dois bandidos encapuzados, um deles de arma de fogo de fabricação caseira, invadiram a casa do comerciante de 62 anos, morador do córrego Mãe d'Água. Os criminosos exigiram dinheiro, ameaçaram matar o idoso, que entregou aos bandidos aproximadamente R$ 800. Antes da fuga, os assaltantes exigiram que a vítima ficasse no quarto e saíram do imóvel. O comerciante, em estado de choque, procurou amparo dos vizinhos, que acionaram a Polícia Militar para registrar o caso. O comandante da 12ª Companhia de Meio Ambiente, em entrevista à reportagem da Vanguarda, disse que a PM de Meio Ambiente tem intensificado as operações nas zonas rurais da região para combater o crime. Não só com a defesa e proteção do meio ambiente, mas também com a segurança do produtor rural, né, dessa comunidade tão vulnerável, né, que vive no meio rural, né, que a Polícia Militar de Meio Ambiente, ela realiza, né, ações e operações, né, nas vicinais, né, na zona rural, para identificar pessoas suspeitas, veículos suspeitos, foragido, pessoas que tentam driblar as estradas normais e vão para as vicinais. No meio rural, o cidadão infrator, ele se encontra numa situação muito confortável. As propriedades, elas ainda são isoladas, distantes uma da outra. E já aproveita essa oportunidade aqui e já manda uma orientação, sua medida de autoproteção. Avisar, se verificou lá um veículo, né, estranho, pessoas estranhas, né, alugando sítios, transitando, ou seja, é obrigação da polícia fazer a abordagem dessas pessoas, tirar foto desses veículos, foto dessas pessoas. Todo mundo hoje tem um celular, tira foto da placa, encaminha para a Polícia Militar, né, foto dessas pessoas, para a gente poder, de repente, quadrilhas que estão se instalando aqui na região, para poder preparar, planejar crimes, aí esses crimes, os cangaços aí de explosão de caixa eletrônica,
sequestro, assalto. Então, ou seja, é importante, não fiquem alheio a essas movimentações de pessoas estranhas. Ligue para a Polícia Militar, tire foto de veículo, tire foto de pessoas, né, para a gente poder estar aí fazendo essas abordagens, identificando. Se não for nenhum cidadão infrator, parabéns. Mas eu volto a repetir, a comunidade rural não está pedindo favor, não. Isso é obrigação das forças de segurança, né, fazer esse tipo de trabalho. Acidente de trânsito ontem à tarde registrado no semáforo da Pedro Linhares Gomes, próximo à estação ferroviária. De acordo com informações da Polícia Rodoviária, o acidente envolveu uma carreta, uma caminhonete e uma motocicleta ocupada por duas mulheres, sendo a mãe inabilitada que conduziu o veículo e a filha na garupa, como informa o sargento J. Osmar. A questão aqui é mão de Deus, né? Um acidente de trânsito, mas foi um milagre, né? Que Deus, né, livrou de ter acontecido um acidente com vítima fatal envolvendo duas pessoas, né? Que o acidente, né, envolveu essa motocicleta, essa caminhonete Amarok e essa carreta, né, que seguia aqui na BR-381 sentido Shopping ao centro de Ipatinga, né? Em dado momento aqui, devido ao semáforo, o trânsito, né, reduziu bastante a velocidade, né, os veículos reduziram a velocidade e a condutora da motocicleta, não conseguindo, né, reduzir a sua velocidade, né, veio a chocar na traseira da Amarok e, com esse impacto, ela perdeu o controle direcional da moto, caindo entre a Amarok e a carreta, né, ficando a passageira entre os pneus da carreta. Né, devido ao condutor da carreta ter parado imediatamente a carreta, né, que já estava em velocidade reduzida, não passou em cima da condutora e passageira. Mas está sendo feito aqui um termo circunstancial de ocorrência com a condutora da motocicleta não é habilitada. Aí é feito um termo circunstancial de ocorrência, é feita uma ocorrência, né, e posteriormente ela vai responder na justiça, né, porque está conduzindo a motocicleta, não está devidamente habilitada e envolveu no acidente de trânsito. É, a motocicleta foi consultada aqui, né, consta que o último licenciamento dela é o ano de exercício 2022. A motocicleta vai ser removida ao pátio licenciado, vai ser feita uma notificação, está conduzindo sem licenciamento. Um homem ciumado ameaçava a esposa de morte na presença de 4 filhos. A motivação foi que o autor verificou o aparelho celular da mulher e comprovou um caso de traição. O fato foi registrado na noite de ontem no bairro Iguaçu e os envolvidos encaminhados da delegacia de plantão pela equipe do soldado Matos. Fomos empenhados através do Copom para atender uma possível Maria da Penha, né, um crime de ameaça no bairro Iguaçu. Deslocamos até o local e, ao se inteirar dos fatos, a princípio teve um desentendimento entre o casal por motivos pessoais. O autor, marido da vítima, ameaçou ela de morte, bem como falou que ela não tiraria nenhum dos pertences da residência e que colocaria fogo nesses pertences. Diante dessas informações, ele ainda repetiu esse fato na frente dos militares, pedimos apoio e realizamos a prisão dele e encaminhamos a delegacia de polícia da cidade de Ipatinga. E nós iremos ouvi-la, né? Infelizmente, meu marido pegou uma traição minha, ele não ficou muito satisfeito, me ameaçou e, para me resguardar da ameaça dele, resolvi chamar a polícia. Resolvi pedir apoio da PM, né? Agora, daqui para frente, vamos ver o que acontece. Tá, 4 filhos, né? O mais novinho tá no seu colo aí. Qual a idade dele? 10 meses. E a mais velha? Tem 11 anos. Tem 2 do meio, que tem 9, e a outra tem 6. Quantos anos de casada já? 14 anos. Trazendo a participação de um conduzido. Não, o que aconteceu é que eu tinha um telefone roubado da minha esposa. A pessoa que roubou divulgou fotos da minha esposa pelada. E nesse meio tempo, ele descobriu um vídeo de uma traição que a minha esposa fez comigo e divulgou o vídeo. Entendeu? Eu descobri da pior forma que foi possível. Minha esposa ficou com medo de mim, deu fazer alguma coisa com ela, acionou a PM. Militares da equipe tática comandada pelo tenente Lindomar fizeram a operação em combate ao tráfico de drogas ontem à noite no Veneza. Eles tiraram de circulação 2 suspeitos e localizaram drogas, balança de precisão e outros materiais. A reportagem é de Jota Passos. A participação do primeiro tenente Lindomar, numa operação ontem no bairro Veneza,
logrado de êxito, retirado de circulação um grande volume de drogas. Nós recebemos informações, né? Mais de uma inclusive, acerca do local, né, que estava sendo utilizado como ponto de tráfico, ali na rua Lis, bairro Veneza 2. Abordamos esse indivíduo, realmente constatamos, né, que ele estava, tinha acabado de comprar uma bucha de maconha. Fomos até o local, né? Eles tentaram até invadir, né, ali dentro, conseguimos contornar a situação e localizamos, né, bastante dinheiro trocado com esses indivíduos. Um deles tentou dispensar alguma parte do material no vaso, né, foi arrecadado lá 13 buchas de maconha dentro do vaso, balanço de precisão e poções, né, no andar de cima dessa residência, né, nós operando, o indivíduo jogava a droga do segundo andar e o outro indivíduo que estava na parte terra recolheu o dinheiro, né, dos usuários. Diante das informações e constatamos essa situação, os dois foram presos. Acionamos a equipe da Roca, né, Dom de Faro Lion também nos apoiou, conseguiu localizar dinheiro trocado dentro de uma caixa de som, né, e também no quintal ao lado mais 3 barras prensadas de maconha. E diante de todas as circunstâncias, dois autores foram presos em flagrante pelo crime de tráfico de drogas. E o indivíduo, o outro indivíduo pela posse, né, no artigo 28 aí da lei 11.343. Os três aí conduzidos, dois veículos foram apreendidos nessa operação policial. Um dos veículos do indivíduo que tinha comprado um entorpecente e o outro veículo que era utilizado pelos dois, estava estacionado irregular e documentação atrasada. Vamos ouvir também os conduzidos. Meu nome é Martinelli, eu estava dentro de casa, ele chegou, me pegou, me algemou. O Martinelli, aquela droga, ele foi localizada onde? Droga? É. Não sei te falar. Assim. Meu nome é Antônio Genesi Macedo, a polícia chegou lá e achou lá uma droga lá no lote da prefeitura lá, que essa droga não é minha, achado no lote da prefeitura, essa droga só pode ser de quem está derrubando lá, entendeu? E o que eles acharam lá na minha casa lá foi um bagulho lá de eu fumar, tinha uns 50 gramas e o resto lá não é meu não. E o senhor acha que foi denúncia anônima? Denúncia anônima, entendeu? Mas nós já sabemos quem denunciou já. Alegria total é no Pesque Pague Piscinão do Geraldo. Melhor lugar para você descansar e se divertir. Pesca esportiva, piscinas para crianças e adultos. Servimos as melhores porções e aos domingos, música ao vivo. Pesca e Pague Piscinão do Geraldo, com preço promocional de entrada na área das piscinas. E entrada franca no Pesca e Pague. Alegria total no Pesca e Pague Piscinão do Geraldo, no bairro industrial Santana do Paraíso. E aí, parceiro, o carro picou, o que tá pegando aí? A bateria tá no pé. Gildomar Baterias é a solução, hein? Vou falar de novo, hein? Gildomar Baterias. Gildomar Baterias, JK 880, Jardim Panorama, 3821-8870. MD SAT à sua disposição para instalação e manutenção em antenas para recepção de TV parabólica digital em HD, TV por assinatura Sky, portão eletrônico e interfone. Venda e manutenção é com a MD SAT. Atendimento em domicílio em todo o Vale do Aço. E atenção, atenção, aviso importante, MDSAT, você que possui antena parabólica analógica, o sistema vai sair de linha, você vai perder o sinal, faça contato e adquira o sistema digital, 3824-6294, WhatsApp 3824-6294, MDSAT 3824-6294, WhatsApp 3824-6294. 294. E atenção, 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 Casa de Carnes Barra Alegre, qualidade, preço baixo e bom atendimento. Casa de Carnes Barra Alegre, aceitamos pagamento somente em dinheiro ou Pix. Pagamento só dinheiro ou Pix. Casa de Carnes Barra Alegre, Francisco Rodrigues 21, Barra Alegre, Ipatinga. Zap Carnes 31 9 8753-8760.